Olá, minhas delicinhas da internet, meu nome é Marilyn Jenny e hoje eu vou falar sobre mulheres que são trocadas por smartphones. Ficou curioso para saber como vai ser este vídeo? Então, bora comigo que eu vou mostrar. Eu sempre deixo aqui embaixo, né, em bloco de informação, vários links, sendo que um deles aí é a Fórmula da Reconquista, onde você vai ter dicas incríveis de como reconquistar o grande amor da sua vida que por algum motivo você o perdeu. Eu recebo muitas mensagens de pessoas falando que o parceiro fica mais no smartphone, no videogame, mas nos eletrônicos em geral e não ligam muito para elas. Recentemente eu também li uma reportagem sobre um youtuber gamer, né, muito famoso, que se separou, que acabou terminando o namoro porque ele queria se dedicar ao canal e a jogar videogame. E isso, gente, é muito comum, sabe? As pessoas acabam, em vez de dar atenção para o outro, para o parceiro, acabam ficando muito tempo no celular, às vezes muito tempo em sites pornográficos, muito tempo jogando videogame, e isso acaba desgastando o relacionamento. E a pessoa do outro lado se sente desvalorizada, se sente humilhada, se sente insuficiente, fica meio sem saber o que fazer. Será que o que eu tô fazendo? Será que eu tô fazendo alguma coisa de errado? Por que que ele não quer ficar comigo? Por que que ele não me dá atenção? E, em primeiro lugar, não se sinta culpada por isso. A gente não tem que ficar se sentindo culpada pelas atitudes do outro, né? Eu acho que vale aí, nesse caso, é ter uma conversa franca, conversar mesmo, falar que essa situação está insuportável, né? Que ele só fica aí no videogame, no smartphone, que é necessário que vocês tenham momentos a sós, momentos para compartilhar, né? Porque se a pessoa continuar desse jeito, é melhor que cada um vá para o seu lado, porque relacionamento envolve tempo, a pessoa tem que separar um tempo para se dedicar ao outro, né? E sem falar que em muitos casos a pessoa já tá viciada, gente. Sim. Vício em internet, vício em videogame, e para isso a pessoa precisa se tratar, psicoterapia, né? Se a pessoa não consegue mais sair do quarto, tem gente que não sai mais do quarto, fica o dia inteiro jogando videogame. E para a pessoa que trabalha com isso, acaba sendo pior, porque a pessoa não consegue separar o profissional do pessoal e fica muito envolvido ali no trabalho. Mas um relacionamento saudável não tem como, a pessoa precisa sim se dedicar. E tem que ter uma conversa séria aí. Fala pra ele que você não tá mais aguentando essa situação. Em todo caso, se a pessoa não aceitar ajuda, não procurar aí um auxílio psicoterápico, a única solução é a separação, né? Porque ninguém merece ficar com uma pessoa que não te dá a atenção. E se ela não quer se tratar, o problema é exclusivamente dela. E você de casa, o que você acha sobre isso? Pessoas que acabam se envolvendo demais aí no mundo virtual e se esquecendo do real. Me deixa aqui embaixo nos comentários porque eu quero saber. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar um gostei pra mim aqui embaixo. Isso é muito importante para o crescimento do meu canal aqui no YouTube. E tem aquele botão que eu sempre falo por aqui, inscrever-se. Apenas um clique você já estará inscrito. Me siga lá nas redes sociais, eu vou ficar muito feliz de ter você comigo. Um beijão, mas um beijão bem grande nesse coração gigante. Fique na paz e até a próxima. Tchau!